Muitas pessoas estão assustadas e preocupadas, pensando quando se dará o evento. Não falamos de quando, porque já sabemos que a data e o dia ninguém sabe, só o todo. Mas o que acontecerá após o evento? Vamos passar a todos uma atualização a respeito para prepará-los da melhor forma possível, a fim de que compreendam as reações prováveis que poderão acontecer no evento. A revelação completa da existência dos seres extraterrestres e de outras dimensões será comunicada mundialmente em nossas TVs e provavelmente levará um tempo para que as pessoas entendam e compreendam o que estará acontecendo, porque, é claro, entrarão em choque diante da verdade que será exposta. A previsão é de um período de 3 meses até que tudo comece a se equilibrar. Todo esse processo foi visto e revisto por seres humanos e seres de outras dimensões para que o evento ocorra da melhor forma possível, mesmo que para muitos signifique uma grande dor emocional, começar a mudar seus conceitos e crenças, ou seja, coisas em que sempre acreditou. Não é possível evitar o choque emocional nas pessoas, mas exageros desnecessários serão evitados da melhor forma possível. Temos que nos preparar para apoiar e dar suporte aos que sucumbirão mentalmente diante das revelações chocantes que o evento trará à humanidade. Em um nível de 1 a 15, alguns sofrerão um nível de choque 15. Não vão conseguir lidar com as novas informações e verdades e podem até ficar tão desequilibrados que tentarão tirar a própria vida. Mas para isso, estamos sendo preparados e orientados para que o maior número de pessoas esteja consciente do que acontecerá, para que consigam absorver esse choque inicial e possam se recuperar lenta, mas progressivamente. Os que estão no nível 15 seria 0,5% da humanidade. Os no nível baixo, entre 1 a 7, são de 35 a 36%. 60% estarão entre os níveis 8 e 14. Muitas pessoas se preocupam em relação às crianças. As com 12 para baixo terão poucos problemas de adaptação. Será uma novidade para elas. O problema será por conta dos adultos que estarão ao redor delas. As pessoas no processo de despertar e com a consciência já expandida, até certo ponto, não terão muitos problemas com isso. O problema é que quanto mais a pessoa estiver envolvida na Matrix, maior será o choque. Não tem nada a ver com inteligência, tem a ver com a credibilidade da pessoa em coisas materiais e tridimensionais dada durante toda a sua existência. Toda a humanidade saberá sobre os rituais satanistas, os Illuminati, a nobreza negra, etc. Muitos que estão em cargos políticos nos países em todo o mundo não sabem de toda a verdade. Estão apenas na onda do sistema. A sobrecarga emocional sobre as pessoas será enorme e os despertos precisam estar centrados e conscientes de suas missões para ajudar as pessoas com tratamentos alternativos de cura gratuitos, apoio e suporte emocional, principalmente em relação à própria família. Imagine quando alguém descobre que tudo em que acreditou e viu durante toda a vida, na verdade não era real, e que seres de outras dimensões realmente existem e sempre nos ajudaram. Esta será a hora em que os trabalhadores da luz e guerreiros da luz exercerão ainda suas missões, como apoiadores, oferecendo suporte para os que não tiveram tempo de despertar. É preciso estar preparado emocionalmente para reagir de forma calma e coerente. Precisamos continuar aumentando nossa frequência vibratória, atingindo cada vez mais um estado elevado de consciência, emitindo mais e mais luz. Gaia renascerá
trazendo mais inspiração, mais esperança e unidade. Finalmente, seremos livres. Gratidão, muita paz e muita luz.